horas, daqui a pouco tem 5 da manhã. Ele se show daqui a pouco. Ele, Felipe Fabrício, faz o melhor do mundo, seja bem-vindo no Instagram da minha filha. Beleza? Alô, Paulinho, siga lá, alô, tá pressionando uma graça. Vamos fazer o irmão, vamos ver essa brincadeira, o Redelão de Bebidas, é a única lei exclusiva que o armazém do Estado. Amanhã eu vou ter o senhor cheio pra cá. Agora nós temos César, o show dos Iraílios, fazendo a cobertura fotográfica aqui com a gente no armazém do Estado. Grande parceiro de Iraílios, São José, que tal? Vamos junto. Senhor, vamos jogar as horas no barco da Oliveira, que vai prosseguir. Vai pra tomar, tá prosseguindo. Tá prosseguindo, tá prosseguindo. Só vai esperando. Esse igual aí, vai embora. Só passar tudo. Tá prosseguindo. Tá prosseguindo. Já disse que eu não vou lá. Já disse que eu não vou lá. Vamos pra eles.